Centro Espírita Seama é o primeiro centro espírita totalmente voltado para a espiritualidade dos animais no mundo. Indico para todo mundo. Se falar, ah, vai operar, vai não sei o que, leva lá. Só que com fé. Prece todos os dias. Pode ser a prece de Francisco de Assis, pode ser uma prece do coração. É, ela está com um tumor na veia aorta, né? E aqui eu encontro um alívio, né, para ela, para essas dores, através dos passes, né? Então ela chega, tem uma recepção, onde ela conversa, que é a primeira vez que ela está vindo, recebe uma fichinha para preencher, aí assiste uma palestra de mais ou menos 15 minutos, que foca temas do Evangelho, temas kardecistas, depois passa num plantão de orientação e aí entra para receber o passe. Onde houver trevas que eu leve a luz. E eu trouxe o meu cachorrinho aqui com muita esperança, porque ele estava com o ligamento do joelho rompido, o médico disse que ele teria que operar e nunca mais ficaria bom. E ele não precisou operar, ele tá perfeito hoje. Sei de noite em branco e já chorei por essa cachorra aqui. E na hora que eu pus a mão aqui, minha mão sangrou toda, fui ver, tava com a orelha toda, né, meio que dilacerada. Eu não conhecia. E nós, eu, minha filha e minha mulher concordamos, fomos a primeira vez, já fomos 4 vezes. Além dos cuidados médicos, esse cuidado espiritual tá sendo muito de boa valia. Passe é uma transmissão de energia. No caso da Kim, a gente percebia um ânimo a mais, compreende? É como se ela ficasse mais animadinha, assim. Depois, passando as horas, vai perdendo aquilo. E aí você transmite o passe de novo, e aí ela vai recuperando. Não vai ganhar papinha? Ó, que lindo! O passe em animais é similar, metodicamente falando, ao passe ministrado em humanos. Quem comanda o passe é os espíritos. Então, a gente, é que nem a gente fala, a gente fica só de figurante, né? Quem dá o passe mesmo nos animais é os espíritos. Ela aceitou super bem o passe, ela ficou tranquila. Aí a gente foi embora. Aí ele falou, olha, passa a noite com ela e amanhã cedo leva pra mim. Aí esperou chegar e ela teve a passagem dela. Mas ela foi assim, tranquila. A gente acha que, mesmo com a passagem dela, a gente espera que ela volte pra gente. Eu acredito que ela possa voltar com outro animalzinho mesmo. É, ou também um porquinho da Índia, né? Porque mesmo o que a gente tá estudando aqui... Olha, vem aqui ver. Mesmo os animais, eles vão evoluindo. Ao aprofundar o nosso entendimento sobre a alma dos animais, nós descobrimos que são espíritos como nós. Que nada mais eles são do que irmãos caçulas nossos. Né, que são pré-pessoas, pré-humanos, né, e que vão evoluir e vão chegar a ser humanos um dia. O processo de evolução do espírito, em fase bem inicial, começa no reino mineral. Transita durante milhões de anos nessa fase, porém dormindo. Ele está com a consciência dormente, é transferido para o reino vegetal. Ainda milhões de anos nesta fase, dormindo, inicia o seu processo na fase de animais, caminhando devagarinho no acordar da consciência, transita para a fase de humanidade, para caminhar para a fase de arcanjo. Existem alguns estudos que comprovam que alguns animais tiveram uma melhora frente à utilização desses tratamentos somados ao tratamento veterinário. Porém, não há nenhuma comprovação científica de que funciona. Deve ser realizado como algo a ser somado ao tratamento. Então, nunca pode substituir um tratamento médico-veterinário pelo passe. O que nós pedimos, né, para as pessoas, espíritas ou não espíritas, se não por acreditarem que eles têm o espírito, mas pela ciência que já provou que eles sentem dor e que eles têm sentimentos, que respeitem os animais.